Aí, rapaziada, M boia. No meio da avenida. Caí em cima de uma pá de carro, pô. Bem forte aqui com o vento, derrubou o poste em cima dos carros aqui, ó. Três carros pegando fogo aqui, ó. Se foi. Olha lá o telhado. Os vasinhos. Meu Deus. E aqui estamos debaixo d'água ainda, né? Eita, que bom. Olha isso. Gente, o telhado foi embora. Olha isso. Olha isso, Tiara. A bagaceira que foi. Olha o povo, tudo pra sair. É sobre isso e tá tudo bem. Olha isso. Lá em cima ainda. Árvore caída na Alameda Barros, hein? Não passa nada, hein? Rapaziada, M boia. No meio da avenida. Caí em cima de uma pá de carro, pô.
atingir, velho. Olha. Do nada, caiu o mundo. Do nada, tava bonzinho. Do nada, caiu o mundo. Chuva. And I fall like bees.